Olá, amigos do Canal 16, TV da Cidade. Nosso programa Rio Preto em Foco já está no ar. Essa semana nós estamos aqui na rua Praça Porreres, né? Na verdade é Praça Porreres, que vem desde lá da rodoviária, chegando aqui na rua General Glicério. Que, ó, inclusive olha o trem lá atrás. Vou mostrar para vocês, ó, o trem daqui a pouco vai circular aqui, ó. Será que vão tirar os trilhos do trem aqui? Estão falando de tirar os trilhos para fora. Sei lá, eu não tenho que opinar, eu gosto tanto do trem. Acho que estão fechando, vai passar o trem já já. Ali, eu quero que o Felipe mostre pra gente aqui, ó, bem nesse canto onde tem ali a Light, depois ali o Guanabara, que tá tudo fechado ali. Aqui vai ser tudo derrubado, gente. Nós estamos aqui porque nós vimos no jornal, né, no jornal Bom Dia, que fez uma bela reportagem, né? Parabéns ao jornal Bom Dia. Olha o trem passando. Vamos ver o trem passar primeiro aqui, daqui a pouco, porque senão o barulho a gente não vai conseguir. Mas olha só, estamos fazendo uma reportagem justamente na hora que está passando o trem. Vamos mostrar para os rio-pretenses aqui, que logo, logo também não vai circular mais trem na cidade. Aí a gente pegou esse momento aqui, mágico, né? Pra quem viu o trem, eu sou tão a saudade de trem danada. Tomara que faça um trem aqui, ou quem sabe a próxima administração, né? Faça circular o trem, um trem de subúrbio que vem ali de Schmidt até aqui. Tava conversando esses dias com o Humberto Sinibaldi, que tem uma ideia brilhante ali em Schmidt, fazer um espaço cultural ali, um centro cultural, e fazer um trem saindo ali de Schmidt e indo até São José do Rio Preto. Seria muito interessante. Esses barulhos aqui acontecem, viu, gente? Nós estamos na rua, estamos sujeitos a isso. Vou mostrar mais uma vez pra vocês que ali vai ser tudo derrubado desde lá de trás, onde está passando o ônibus lá, ó, desde lá de trás, e vai ser uma companhia teste que comprou e vai derrubar um dos pedaços mais antigos da cidade, pra vocês terem uma ideia. Agora, mostrando até a esquina para eles, Felipe, nós vamos lá do outro lado, que vai até a rua Pedro Amaral, inclusive chegando na Avenida Badi Bacite. Vamos dar uma volta, vamos chegar lá na rua Pedro Amaral agora. Aqui já na rua Pedro Amaral, esquina com a rua Coronel Espínola, né? Isso aqui tudo vai ser derrubado, gente. É um pedaço antigo da cidade. Aliás, faz muito tempo que está fechado, né? Bem fechado, acho que mais de 10 anos, 15 anos. Eu me lembro, vou até virar aqui, ó, virar para o lado de cá. Me lembro que aqui foi Rolamentos Cardoso, eu me lembro disso. Aqui. Mas para cima já não lembro mais. Ó. Tinha um hotel, em cima tinha um hotel. Não tem mais o hotel, olha lá. Não, tem a Pensão Santa Rita. Será que funciona ainda? Aqui em cima, olha só como é que está bem deteriorado o prédio, né? Essa obra, já que eu quero que o Felipe mostre, que essa obra dos ônibus aqui, que foi uma obra que foi feita pelo prefeito Edinho Araújo, essa obra eu acho importantíssima, ó. Esse pedaço era feio, olha só como é que ficou bonito, certo? Então aqui, gente, vai abrigar a Abril Têxtil. Abril Têxtil. Então, nós temos inclusive para mostrar para vocês, vamos mostrar aqui, Felipe, uma foto? Vou mostrar uma foto para vocês antes, isso dá para a década de 40, quando começou a fazer aqui a Avenida Badi Bacite, começo dos anos 40, final dos anos, meio para o fim, né? Já começando a Badi Bacite. Nossa, olha essa foto que vocês estão vendo agora, é essa foto aí, olha só, esse pedaço final aqui, que tinha uma indústria aqui no canto, é justamente quase chegando na avenida. Olha só que interessante. Uma foto, eu não sei de quem é essa foto, né? Tem ali, tá, acho que tirando ar, fazendo o que estão fazendo hoje na represa, né? Olha aí, começando aqui na Avenida Badi Bacite, não tinha ainda nem a avenida em cima, vocês estão vendo o riozinho, né? Uma foto interessante. Vamos mostrar agora para vocês uma mais antiga ainda, daqui da rua Pedro Amaral, que é uma foto do álbum da comarca, que é a foto de 27 lá do Demonte. Isso, essa foto vocês estão vendo, olha só, era o trecho da rua Pedro Amaral, como era esse trecho no começo do século. Olha só, eram casinhas, eram prédios todos praticamente iguais, né? E hoje, depois, na década de 40, por aí, já começaram a aparecer esses prédios. E que nesse pedaço aqui também, depois, lá pro começo dos anos 70, com o Wilson Romano Calil, prefeito, ele, para fazer o Jordão Reis, derrubou essa parte. Quer que você mostre aqui, Felipe? Mostra para eles onde está passando o ônibus ali. Esse, onde é hoje o terminal de ônibus, olha só, aqui tinham várias indústrias.
como tem na rua Pedro Amaral, na esquina com a Babá de Bacite, tem. Mas aqui em Datia continuava. E nós temos aqui um filme, vou mostrar para vocês agora, olha só essas imagens que vocês estão vendo aí. São as imagens feitas pelo Cometa Filmes, do Silvio Calabrese, que é mostrando o Dr. Wilson fazendo essa revolução na cidade, que é derrubando esses barracões, as máquinas entrando, né, para começar a fazer o complexo do Jordão Reis. Olha só que preciosidade de imagens, né, as máquinas entrando, que era um pedaço muito feio da cidade. E ainda, agora voltando aqui comigo, mais uma parte da cidade que vai ser derrubada para abrigar uma indústria, a indústria Têxtil Abril. Quem sabe um prédio bonito, que esse pedaço aqui eu acho que é o pedaço mais feio da cidade. A rua Pedro Amaral inteira praticamente está muito feia, precisa melhorar na cidade. Nós vamos prometer para vocês toda semana, nosso café da manhã, a gente percorrer os lugares antigos da cidade antes que derrubem as ruas, né? A gente já foi ali embaixo, agora aqui na rua Pedro Amaral, para filmar, porque depois que puxam, fica difícil a gente reconstruir, não é verdade? Nós estamos aqui agora já na Ponte Maria Benta, vamos chegar na Ponte Maria Benta, né? Que é uma obra do prefeito Filadelfo Gouveia Neto, na segunda gestão dele, né? E nós temos, mas antes de mostrar o filme, eu queria mostrar para vocês aqui a ponte, né? Essa pontinha pequena aqui que vocês estão vendo. Olha só, vou mostrar como é que era antigamente a primeira Ponte Maria Benta. Isso, essa foto que vocês estão vendo agora, olha só, gente. Essa foto aí é uma foto da década de 50, né? Era uma pinguelinha, as pessoas em cima, que coisa, né? E hoje, a gente vai mostrar, agora mostra, Felipe, para eles como é que é hoje essa ponte, que depois foi feita a Ponte Maria Bento, que é aquela lá em cima, onde estava passando o trem, ó, que a gente estava começando aqui a reportagem, vocês viram, olha lá, onde os carros estão indo, aquela lá é a Ponte Maria Benta. A ponte que foi feita ali, onde passa o trem em cima e embaixo os carros que vão ligar ali para cima, onde você vai para o Bezerra de Menezes ali, né? E hoje também uma grande obra de Rio Preto que ligou, que antigamente não tinha como passar por ali. As pessoas tinham que ir lá até na rua General Vicério descer para chegar até aqui. Já aqui na represa, vou mostrar uma das maiores obras, né, do Filadelfo. Aliás, não só do prefeito Filadelfo, uma das maiores obras da cidade. Porque Rio Preto tinha água salobra, vocês sabiam disso, gente? Era difícil tomar água, banho. Meu amigo Milton Onsen lembra, falou, eu lembro disso, a água era terrível de Rio Preto. E esta obra gigantesca, que foi a canalização aqui do Rio Preto, né? Porque esse aqui é o Rio Preto, vocês sabiam? Aqui é o Rio Preto que está passando aqui, né? Descendo, mostra para eles aqui, Felipe, a queda da água, mostrando ali os canos, né? Olha só, está um pouco... Tá um pouco desleixado aqui, viu, gente? Verdade é essa, precisa dar uma melhoradinha aqui. E, então é o seguinte, nós temos aqui essa obra gigantesca que pega desde aqui da ponte, né? Não tinha ponte na época, né? Aqui o viaduto que passa em cima da Avenida Andaló. Até lá na avenida que agora leva o nome de Avenida Filadelfo Gouveia Neto, que vai até lá atrás onde a gente foi, quase perto da Maria Benta. Ali tudo foi canalizado. Nós temos do nosso lado esquerdo aqui, mostra pra eles aqui que é o SEMAI hoje, que é o Palácio das Águas, né? O Palácio das Águas também é uma grande obra do prefeito Filadelfo. A gente está mostrando aqui o presente, é claro, né? Entrando com vocês com imagens também, é um pouco das imagens do passado, mas tudo isso porque nós estamos fazendo, vamos agora tentar contar para vocês as obras de cada prefeito. É claro, começou com Filadelfo, foi a primeira que foi gravada, depois Andaló, Lote, aí tem gravações pelo Cometa Filmes, mas para trás não tem, a gente vai ter que utilizar fotos.